Pedido 18933 com 3 itens, valor de R$ 141,00, sendo R$ 18 de frete e R$ 21,00 de desconto no Pix. O primeiro item desse pedido é a catileia Howan Glory com Penne Kuroda, de R$ 49,90. Essa planta é de grande porte, gente, além de ter uma cor especial. Olha que bonitinha. TO355. Eu acredito que essa é a última ou a penúltima unidade, gente, muito linda. Tive que pegar a planta da live para fazer esse envio, para fazer esse pedido. Olha que maravilha. Temos também aqui a Potinara Marie Little Angel, muito linda, por R$ 44,90, que é essa daqui, ó. Marie Little Angel. Por R$ 44,90, a flor é muito linda, gente, elas são aromáticas. Olha que planta encorpadinha e olha só, tá com 3 botões aqui, mais 2 flores aqui. Essa planta tá no capricho, lindíssima. Temos também a Nobile Salute Canvas adulta de R$ 49,90. Gente, essa daqui também tá acabando, deixa eu mostrar o nominho dela. Fez um sucesso danado, assim como a Salute Bueno. Olha que planta linda, gente. Olha o flameado dela, labelo enorme, por apenas R$ 49,90.